Parque fechado em Manaus. Eu não consigo ver. Nós estamos na pista. A organização desta oitava etapa. Fechado, liberado. Tem uma promoção rolando ali no bar da Conselho. Três salgados com cinco. Na sequência, categoria E. Buscando zero. O Diegão já tem sinal para ele. Olha só, volta por volta, foi por fora e aqui por dentro. O 3 foi por fora e aqui por dentro. Diguinho.